Eu trabalho na feitura do Santo Daime, da Ayahuasca, né, vamos dizer, né? Que para mim é um remédio. É um remédio para a alma, para o corpo, né? Porque o Santo Daime, ou a Ayahuasca, ele nos aumenta a nossa consciência. O ser humano precisa melhorar a consciência para poder ter noção do certo e do errado, né? Que viemos para esse mundo para fazer o bem. E a Ayahuasca nos ajuda muito nisso. O trabalho do feitio é um trabalho assim, que eu considero o trabalho assim, mais importante da nossa doutrina, porque ele é um trabalho de união. São muitas coisas que se juntam naquele momento para que a gente possa produzir a bebida. E a bebida não é só uma produção material, uma produção espiritual. Todos aqueles que trabalham na feitura do Santo Daime estão colocando alguma coisa naquela bebida. Amor no coração. É isso que nós desejamos. É isso.
Viva! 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 Viva!